Bom dia a todos. Dr. Andelan, bonjour. Bom dia. Como está a ter anunciado, como foi anunciado, nós vamos ter o grande prazer hoje de assinar a convenção do Aide Budgétaire Française. Vamos assinar hoje a convenção da ajuda orçamental da França. Para isso, temos aqui o diretor da Agência Francesa de Cooperação e acompanhado o seu embaixador da França. Nous avons pour la signature, monsieur le directeur de l'Agence française de développement, qui est accompagné de monsieur l'ambassadeur de France en 2017. Pourtant, vamos passar ao ar. Não sei se vous devez fazer alguma introdução. Eu acho que podia fazer aos. Okay. Caros jornalistas, vamos dar início neste ato da assinatura de acordo. Para além de assinalar a toma da ajuda francesa ao país, também vai marcar a assinatura de um documento que vai permitir o desembolso desse fundo. Com a presença da Sua Excelência, Senhora Embaixadora da França, e também do diretor da Agência Francesa de Cooperação, e Senhor Ministro das Finanças, tem a bondade. Vamos para o ar, assim que eu vou apresentação minha, neste ato, peço desculpa, neste ato. Francês. Da nascente cerimônia, é um passo na lei da presença de tudo o membro do Monomani, de secretário de Estado de. Trésor, ele é secretário, diretor-geral de Trésor e diretor-geral de Bujazi. E Albert? Il faut vous présenter. Je peux commencer? Oui. Fernando Correa, diretor-geral da Rede Pública au ministère de Finances. Nivaldo Correa Mendes, diretor-geral de Estudos e de Coisa e Coisa. Elise Gomes Sá, diretor-geral do Budget. Manu Balde, diretor-geral de Tesouro da Conta de Tudo. José Carlos Cardoneiro, secretário-geral do Budget e da Conta. João Fabiá, ministro das Finanças. Do côté français, de l'aide de France, il y a un touriste, un bâtard de France, et un portugais. Tristan Le Pointier, directeur de l'Agence française de développement à Dakar, et couvrant la Guinée. Assinatura. Essa menina pode vir com o carinho. Thank you.
monsieur l'ambassadeur de France, monsieur le directeur de l'Agence française de développement, mesdames et messieurs, d'abord soyez les bienvenus. C'est pour nous un grand honneur de vous recevoir au ministère des Finances pour procéder à la signature de la convention de financement de l'appui budgétaire de la France à la Guinée-Bissau pour cet exercice 2021. Cet acte représente pour nous la reprise d'une nouvelle étape des relations bilatérales existantes entre nos deux pays et vous pourriez ainsi comprendre l'importance qu'il revêt pour nous. Monsieur l'ambassadeur, monsieur le directeur, madame et messieurs, il va sans dire que cet acte témoigne la volonté des partis d'œuvrer ensemble de sorte à ce que cette même coopération se consolide davantage. L'appui financier que l'Agence française de développement apporte par cet acte au gouvernement s'élève à 1,5 million d'euros, qui sera destiné au financement d'activités liées au secteur social, notamment dans le domaine de la santé, qui en bénéficiera de 1,3 million d'euros pour apurer les salaires des personnels recrutés par répondre à la pandémie Covid-19, tandis que le reliquat de 200 millions sera une contribution pour le cofinancement d'un projet qu'on appelle blockchain, d'amélioration de la gestion de la base de données de personnel de l'administration publique. Je ne saurais terminer mes propos sans vous adresser en nom de son Excellence le Président de la République, M. Omar Sissoko Embalo, de son Excellence le Premier ministre, M. Nuno Gomes Nabia, et en mon nom, nos sincères remerciements à son Excellence le Président de la République française, M. Emmanuel Macron, et au gouvernement français via l'Agence française de développement. Je vous remercie. O que eu vou falar é em português, não? Mas o meu português é o fraco, hein? O francês do senhor ministro é muito melhor. Cher ministro, chers amis, estamos muito felizes de assinar hoje esse primeiro acordo de cooperação entre os dois países desde muitos, muitos, muitos anos. Isso foi decidido pelos nossos presidentes, o presidente francês e o presidente guineense, bom, e um apoio ao orçamento do Estado. Sabemos que 2020 foi um ano muito difícil para Guiné-Bissau, como o Covid, o preço bastante baixo do caju e a diminuição global da atividade. Mas foi um ano difícil também para o ministro das Finanças, porque o ministro tem de aumentar as receitas do orçamento para fazer mais no domínio social, saúde, educação, mas o momento dos impostos não é bem aceito pelos seus concidadãos, particularmente quando a situação econômica e social é um pouco difícil. Para resumir, é difícil de contentar a curto prazo, ao mesmo tempo, a população e o FMI. Mas penso que a dor da cabeça do ministro não vai demorar, porque Guiné-Bissau tem um real potencial econômico, tem uma sociedade muito jovem, e se pudesse diversificar a sua agricultura
transformar as suas matérias-primas no território nacional da Guiné-Bissau, talvez seria melhor. Então, há uma grande capacidade do país para ir em frente. E para nós, da comunidade internacional, penso que devemos mudar a comunidade internacional deve mudar o seu olhar sobre Guiné-Bissau. E tem de ver a Guiné-Bissau não só como um país de fragilidade, mas também como um país de oportunidade. Bom, não vou falar muito, porque em torno da mesa são economistas. E não quero mostrar as minhas deficiências na ciência econômica. Mas quero dizer que esse apoio orçamental francês é um sinal político. Que nós apostamos no dinamismo do ministro, do governo, da sociedade guineense e nós apostamos também na sua capacidade para imaginar novos caminhos de desenvolvimento e para levar Guiné-Bissau em frente. Obrigado. O diretor vai dar alguns promenores, talvez. Chegamos ao fim deste acto finalista e também podemos facilitar que, se pretendem fazer alguma questão ao Ministro em português ou em idioma, podem depois de nossos hóspedes e sair. Ok? Obrigado. Merci beaucoup. Thank you.
Bom dia a todos os seguidores da Rádio TV Vantava. Nós vamos assistir a assinatura de acordo entre o Ministério de Finanças. O documento que está suportando o desembolso desse fundo foi assinado esta quarta-feira, dia 12 de maio de 2021, entre o Ministro de Finanças, João Alásio Gomundo Faria, e o Diretor da Agência Francesa para Desenvolvimento, AFD, Sr. Alexandre Pointe, na presença do Embaixador da França. O governo de França vai desembolsar 1,5 milhão de euros para ajuda orçamental 2021. França vai desembolsar 1,5 milhão de orçamento apoio orçamental 2021. Apoio destinado para o setor social, que vai beneficiar 1,3 parte remanescente de 200 mil euros. A série consignada para melhor consolidar a base de dados e massa salarial do país. Esse apoio tende que o início de retoma da ajuda francesa na Guiné-Bissau, no âmbito bilateral, que está suspenso desde 1998. Não aguarda, a qualquer momento, o ministro de Finanças, Alásio Gomundo Faria, ele vem prestar declaração, em breve entrevista. Nunca me se sai, não confirma se não vem na declaração, logo não estou continuando, ficando na declaração também está cedido. Não diria que um ponto, vírgula, o ponto final nesse trabalho. Estão na guarda, a qualquer momento o ministro por vir prestar declarações sobre essa assinatura. Assina chega. Muito obrigado para aqueles que continuam assistindo até esse momento. Não continua. E dá só um compasso. E acompanha só a delegação francesa que retira da sala. Mas agora, o ministro das Finanças, Alásio Gomundo Faria, deve explicar sobre 1,5 milhões de euros que vai ser desembolsado. Muito obrigado para aqueles que continuam até esse momento. Já agora, em vez de ministro, vim me.
Quando eu digo março, de tarde, é uma coisa muito importante nisso. Não, não, porque é uma negociação profunda monetária, não tem programa. Foi isso, hoje que eu programa profundo monetário. Três, ó. Tirei uma notícia. Sobretudo para os portugueses. Não é camisola, só que ele recorre meu pai. É para casar. Não, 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 bota ali. Já não pisou ali a bota. Hoje dia sabe, né, não sei. Não quebra pedra. Acabamos de assinar uma convenção de financiamento com a República Francesa. Esteve presente o diretor da Agência Francesa de Desenvolvimento, que está sediada em Dakar e cobre, entre outros países, a Guiné-Bissau. Essa convenção assinada é sobre o montante que foi atribuído, foi acordado à Guiné-Bissau, a título de dom. São 1,5 milhão de euros. E nas nossas negociações, quiseram que esse montante, principalmente, fosse para o setor social. E nessa discussão, privilegiamos que fosse aplicado no setor da saúde e uma parte significativa, 1 milhão e 300 mil euros, que será afeto a pagamento de prémios, né? Prémios, subsídios, como costumamos dizer aqui na Guiné, ao pessoal que se trabalha na área de Covid, no combate à Covid. E restam 200 mil euros. Esses 200 mil euros afetamos a um fundo que está a ser constituído, em que já há participação do Fundo Monetário Internacional, do PNUD, do Banco Africano de Desenvolvimento, e nós também dissemos que dessa nossa contribuição, 200 mil fosse afeto a esse projeto. O projeto é que é um projeto chamado Blockchain. Esse projeto blockchain trata de uma aplicação informática muito desenvolvida, que é utilizada em vários países e que serve para gestão de base de dados do efetivo da função pública e da folha de pagamento. Portanto, vai securizar, se quisermos, essa base de dados. Portanto, 1,5 milhão de euros vai ser aplicado dessa forma. Mas como o diretor da agência também mencionou, é o começo, é o retomar das nossas relações. Digo-vos que todas as negociações decorreram de fevereiro até aqui e assinamos. Em 2 meses chegámos a entendimento. Normalmente essas ajudas estão associadas com programas com a FMI, mas eles foram mais depressa,
porque aquilo que nós mostramos até aqui cria confiança e nessa confiança, portanto, resolveram deixar de lado a questão do programa com a FMI para poder concretizar esse apoio à Guiné-Bissau. E disseram que é o começo, portanto, é o começo das relações de cooperação bilateral e que vai abranger outros setores. Como eu disse ontem no jantar que tivemos, abordaram questões de interesse que têm em apoiar, por exemplo, o setor da agricultura. Portanto, no programa da visita, eles vão ter um encontro com o Ministro da Agricultura para manifestar isso mesmo. Além disso, penso que no horizonte breve, haverá vários setores que eles interessarão em apoiar para que o país possa, de facto, aproveitar as suas potencialidades para o desenvolvimento e bem-estar da nossa população. Obrigado. Bom, é só para informar que... Esse ano já tem fome, não é? Às 15h30, às 15h30, eu já mandei convite para todos os órgãos, mas eu convém reportar isto, às 15h30 haverá uma comunicação que vai marcar o fim da missão virtual do FMI. Isto vai acontecer às 15h30, ok? Vai anunciar que temos programa. Vamos ter programa. Como voltam cá à tarde, pronto. Até por longa marcha, não vou cá. Já não tem que fazer. Assim está caindo a balança. Muito bom dia a todos os nossos seguidores de rádio e TV Guantava. Obrigado, até logo. Vai desembolsar 1.5 milhões de euros a Guiné-Bissau para ajuda orçamental. Cansa na desembolsa. Fazer apoio do cenário do setor social. Muito obrigado a todos aqueles que assistem até esse momento. Tchau, muito obrigado.